Me lembro mais ou menos, tinha uns 12 anos. Minha mãe me aconselhava e eu nada. Fui me aprofundando. Cada dia que passava tava envolvido no crime, com droga, quartel, presídio. O bagulho foi ficando louco. Eu acho que se eu tivesse evitado, não sei, irmão. E se eu tivesse evitado esse triste destino cabuloso, devorador de sonhos sombrio? E se tivesse evitado na minha infância a miséria e a fome, talvez teria esperança de não bater palma na porta da sua casa e ganhar um não bem grande no meio da minha cara, e sair por aí revoltado, pensando na minha vida. Depois volto com a barra de ferro, miolo de rico me excita. Só fui ter videogame com 14, tá ligado? As custas de um 5.7 no flipper do Oswaldo. Se eu tivesse evitado naquela situação, esparrou meu lado na quebrada e ladrão. O que gerou conflito com os porcos aqui da área. Queriam amanhecido e amarrado embaixo d'água. Muitos no pau terra, cascalheira e na pedreira. Lado industrial e no filósofo tem represa. Comemorariam minha morte com pedra após cerveja. Só minha mãe e irmã no velório, arquivo com certeza. Se eu tivesse evitado o crime, o consumismo, talvez não estaria ao pão do fundo do abismo. E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão? E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão? Se eu tivesse evitado, teria assim eu mudado, mexendo lá no passado, sonhos bem novo, frustrado, desde menino soldado, carai, destino traçado. Aí se eu tivesse evitado o meu primeiro mesclado, não teria viciado na CBA ser guardado, como eu queria evitar acertos que tava errado. Sim, tá sempre ligado, os fracos nunca tem espaço. É nós que tá na jornada, juntando os nossos pedaços, de passo a passo na trilha, cicatrizando as feridas. Se eu tivesse evitado, talvez nem teria vida. Saga louca que ensina, sistema que patrocina, fabrica sangue na esquina, maldade aqui predomina. Se eu tivesse evitado, parceiro, todo respeito, lamento, mas teria outro aqui do mesmo jeito. Lamento, mas teria outro aqui do mesmo jeito. E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão? E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão? E se eu tivesse evitado talvez o inevitável, as promessinhas de amor de um pilantra safado? E se eu tivesse evitado aquele primeiro beijo e não abrisse as pernas pra saciar meu desejo? E se eu tivesse evitado algumas situações, não precisava aguentar rajadas de humilhações. Me sinto menos mulher, sem serventia pra nada, preservativo usado dentro de uma privada. E se eu tivesse evitado, tivesse andado nos trilhos, eu não teria abortado com 15 anos um filho. Não escutei os conselhos que o meu velho me disse, já entreguei minha vida pra um canalha bater. Mas se eu pudesse voltar, fazendo voltar o tempo como eu queria mudar tudo naquele momento. Mas se eu evitar o que virá pela frente, quem sabe posso tentar fazer tudo diferente. É preciso apanhar pra aprender a bater, cair pra se levantar, assim se aprende a viver. E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão? E se eu tivesse evitado o caminho das drogas? E se eu tivesse evitado as parcerias de rocha? E se eu tivesse evitado calibre, puta, munição, necessidade mais correria, igual a sangue espalhado no chão?